estamos de volta aqui com mais um vídeo dicas e customizações na verdade esse vídeo vai ser mais dica beleza galera hoje eu vou mostrar para vocês é, como fazer é um local para guardar suas miniaturas se caso você não tem é um repositor ou até mesmo não gosta de colecionar dentro da embalagem então você acaba tirando as suas miniaturas como vocês podem ver aqui em cima a quantidade de miniaturas que fica fora do blister, né? Então, se você não tem ali um repositor legal para colocar as miniaturas, para evitar delas ficarem batendo, para evitar delas é, pegarem poeira, o que que eu faço, galera? Hoje eu vou mostrar para vocês como eu guardo as minhas miniaturas e hoje a gente vai fazer aqui um local bem legal para a gente guardar as miniaturas nessas caixas organizadora, tá ok? Então a gente vai guardar ali as miniaturas e eu vou mostrar aqui para vocês o que, que a gente precisa para fazer um lugar bacana para suas miniaturas ficarem e você não perder aí a sua miniatura, né? Porque com o passar do tempo, tira para lá, coloca para cá, coloca numa caixa de papelão, coloca naquilo, então acaba arranhando as suas miniaturas. E dessa forma que eu vou mostrar para vocês, você não vai arranhar a sua miniatura, tá bom? Desde que você tenha é, com cuidado na hora de tirar e colocar. Tá bom? Galera, antes de mostrar aqui para vocês todos os materiais, eu quero pedir para vocês, já sabe galera, ó, deixa aquele like, que o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês. Lembrando que eu já tenho um vídeo desse que a gente fez há muito, muito tempo atrás, mas hoje eu vou fazer um vídeo aqui, vou tentar ser mais rápido, vou tentar explicar para vocês com mais detalhe, para que vocês é, consigam também estar tá guardando as suas miniaturas com maior cuidado. Tá bom? Que, que a gente precisa? Primeiramente, você precisa da miniatura, né? E você precisa do blister, tá bom? A gente vai precisar aqui do blister das miniaturas. A galera que tá ligado no canal sabe que eu costumo fazer aqui um corte e fazer um card, né? Eu tiro essa imagem e guardo. Então acaba aproveitando a imagem que tá linda e acaba aproveitando também o blister. Beleza? Que eu vou explicar para vocês no decorrer do vídeo. Já essas miniaturas que vem nessa embalagem menor, eu não aproveito é, a embalagem, tá bom? Mas eu aproveito o blister, que é fazer isso aqui, ó. Sempre tá guardando os blister. Não ocupa lugar, olha, tem bastante blister aqui dentro, tá bom? E ali dentro, eu vou mostrar para vocês. Deixa eu tirar essa caixa grande. Aqui eu também tenho bastante blister que eu venho guardando, tá bom? Então esses vão ser uns lugares bem legal para gente é guardar nossas miniaturas com maior cuidado mas como assim você vai guardar dentro do blister e não vai estragar galera não estraga se você fizer do jeito que eu vou mostrar aqui para vocês não estraga até porque as miniaturas vêm de longe e elas vêm dentro do blister então elas não estragam dentro do blister tá bom então você vai usar aqui o próprio blister beleza então tá aqui vou mostrar aqui para vocês eu escolhi essas três cores que parecem muito assim com as cores da Hot Wheels, né? Eu escolhi aqui o laranja, eu escolhi aqui o azul e eu peguei um vermelho para fazer também da Ferrari, né? Para mim colocar as Ferraris. E esses, essas, isso aqui é o EVA, tá bom? Você compra em qualquer tipo de papelaria, tá ok? Você acaba comprando isso onde a gente compra o material de escola. Deixa eu separar ali. Eu peguei aqui folhas, né? Folhas. Eu vou explicar para vocês por que eu peguei folhas, tá bom? Vou deixar aqui, e tá aqui, é, eu vou mostrar aqui para vocês rapidão Eu tenho aqui a minha coleção de card. a galera que acompanha o canal sabe que eu guardo as imagens dos carros, tá vendo? Tá aqui, tem mais uns brisca aqui pra gente usar, tem outro pacotão aqui, olha aí, de cards Tá bom? Mas hoje a gente não vai falar aqui dos cards, vamos tirar essa bagunça daqui de cima, e vamos ajeitar aqui para a gente é, fazer o nosso local para guardar nossas miniaturas deixa esses bichos ali no fundo Nós vamos precisar de um durex você pode estar usando um durex fino tá bom no caso eu vou usar esse aqui porque é o que eu achei aqui em casa agora eu até tenho fino mas eu não consegui achar vou usar a tesoura para gente cortar ali o durex para fazer bonitinho e eu vou mostrar aqui para vocês é, como que a gente faz tirou ali a miniatura né você vai aqui, arranca o brister, tá ok? Você tira o brister e ele vai sair dessa forma. Ó, como se eu tivesse tirado aqui a miniatura e tirado o brister. Ó, ele vai sair dessa forma, tá bom? Então você corta aqui direitinho pra ficar legal, pra ficar retinho, tá ok? E agora deixa essas miniaturas ali no fundo. E eu vou mostrar aqui para vocês. Nós temos aqui a caixa. Essa caixa aqui, ela é caixa organizadoras. De sapatos. Eu não vou colocar sapato, né? Então, já que eu não vou colocar sapato, eu vou fazer o seguinte aqui, galera. Eu vou tirar esse adesivo aqui, ó. Tirei o adesivo. Não é mais uma caixa organizadora. Vamos tirar aqui a tampa. Como vocês podem ver, a caixa é grande, tá bom? Isso aqui você vai comprar aí nesses locais que vende ativos é, importados, assim. Sei lá, de repente em supermercado em lugares você vai achar então você vai achar é, cada uma caixa dessa do seu gosto tá bom eu achei essa aqui porque eu gostei então são vários é, modelos de caixa tá bom olha aqui ó ela encaixa aqui na pontinha tá bom tem umas que prende melhor essa que prende até pouco mas olha que legal então aqui eu vou colocar minhas miniaturas e elas vão ficar protegidas e eu vou colocar bastante miniaturas aqui Deixa eu pegar uma caixa aqui para me mostrar para vocês como que eu fiz uma caixa antiga e eu vou estar tá fazendo uma nova agora. Galera, estamos de volta aqui. Eu vou mostrar aqui para vocês essa foi a primeira caixa organizadora que eu fiz, tá bom? É essa aqui que tem o vídeo no canal, mas é uma caixa menor, como vocês podem ver aquela ali é maior que eu achei recentemente. Eu até mostrei aqui o dia que eu comprei aquelas caixas. E galera. Por que, que eu escolhi as caixas transparentes? Elas ficam mais fácil para a gente achar as miniaturas. Então, aqui eu sei que essa caixa só tem Chevrolet Camaro, tá bom? E como a gente é, gosta de tirar foto, eu gosto muito de filmar, tirar foto, e sempre estou trabalhando aqui com as miniaturas, então, se eu quero fazer aí um próximo vídeo, eu quero mostrar um Camaro verde, eu acho ele aqui fácil. Olha aqui, tem um Camaro verde aqui, tem esse aqui em cima, né? Então, eu consigo achar a miniatura fácil. Se a gente quer ir lá no nosso grupo no Facebook, W Edu Collect, e a gente vê lá a galera postando um camaro azul, aí dá aquela vontade também de a gente correr aqui, pegar o carro e tirar aquela foto e compartilhar com a galera. Então tem dois Camaro azul aqui, então é fácil de eu conseguir achar. Se a gente quer ir lá no nosso grupo, no caso lá no nosso Instagram. Se a gente quer compartilhar um bocado de camaro bacana, a gente acha aqui, ó. O que você quiser pegar, ó. é um roxo, você acha ele aqui. Você quer um verde, tem aqui também. Quer um laranjado, tem aqui. Então fica fácil. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que eu fiz essa primeira caixa. Lembrando que essa caixa aqui, minha irmã que me deu. Então, essa caixa aqui é até bem legal. Tá vendo? Olha que legal. Ela tem a trava aqui fecha. E tá aqui, ó. O EVA. Que vocês viram. Eu cortei pra poder colocar aqui pra gente proteger essa parte de cima dos carros, né? Então eu vou mostrar aqui para vocês rapidão como que fica a nossa caixa organizadora. Olha aqui que legal os blisters todos colados, tá bom? É o que a gente vai fazer aqui nesse vídeo. Eu vou mostrar para vocês. Olha aqui. a gente tira sempre uma camada de EVA para proteger, tá bom? Para proteger aqui, ó. A gente cortou ali bonitinho. Então é aquilo que eu falei para vocês. Cada Caixa vai ter um formato e uma quantidade de miniaturas que você vai colocar. Olha aí, tá vendo? Então tá aqui. Eu vou tirar essas rodinhas que tão, estão perdidas aqui. Vamos tirar mais um EVA. Olha como que fica. Então, se eu quero pegar aquele camaro azul lá no fundo, eu vou achar ele fácil. Não vou ficar procurando que nem um louco em caixas de papelão e sem contar que aquele tanto de caixa de papelão espalhado pela casa já não dá, né? Então, se você conseguir comprar umas caixas todas iguais para você fazer, vai ficar legal. Então, tá aqui, galera. Eu vou aproveitar, vou tirar aqui todos os camaros. Olha aqui. para que embaixo deu outro estilo de posição. Ó. Aqui, os carros ficou enfile... Enfile... enfileirado, né? Subindo. E aqui assim. Tá vendo? Por quê? Porque geralmente as caixas são um pouco cônica, né? Que falam, né? Ela, tá vendo? Elas são largas em cima e vão estreitando embaixo. Todas elas são assim. Eu não sei por que motivo, né? Talvez seja pra gente pôr uma em cima da outra, elas não tombar, não sei, alguma coisa assim. Se alguém souber, comenta aí, tá bom? Então tá aqui, eu vou aproveitar para tirar, né? Porque eu vou é, fazer aqui um local novo pra gente colocar Camaro. Não vou desmanchar essa aqui, tá bom? Essa aqui eu coloco outros carros, uns carros mais antigos. E olha aqui, galera, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqueles blister, né? E a gente vai transformar ele aqui, ó. Então vamos, vamos pegar aqui assim. Pera com muito cuidado, ó. Olha aqui. Então, como vocês podem ver, a caixa pequena, né? Que eu acabei de tirar. Que é essa aqui. Agora observa aqui que a gente já tem mais espaço, ó. Então a gente vai poder pegar aqui uns blister aqui, ó. E lembrando que você vai fazer uma medida primeiro, ó. Vou fazer a medida. Deixa eu pegar aqui um tanto de blister. Ó. Então a gente já vai conseguir colocar aqui. Mais uma fileira, né? Vamos ver aqui como é que vai ficar. Junto com vocês. E eu vou mostrar como que a gente vai colar. Lembrando que o corte do EVA, tudo certinho. Eu vou fazer e vou avançar o vídeo, tá bom? Pra gente não. O vídeo não ficar muito, muito grande. Mas ó, olha. Olha aqui a quantidade de carro já que a gente acrescentou. Acrescentamos uma fila aqui embaixo. E mais uma fila aqui na lateral, né? Então vamos fazer o seguinte aqui. Vamos ver. É como que fica, olha. E, e dessa forma também para você guardar as miniaturas, galera, você vai ter um controle. Você vai saber que nessa caixa ela tem uma quantidade de carro, né? Então você vai conseguir fazer o controle aí de quantos Camaro você tem. Galera, numa live aí eu cheguei a falar que a gente estava aproximando de 100 Camaro, mas eu acho que não, viu? Galera? Eu acho que eu me enganei. Assim, em escala 1,64, acho que a gente não chegou sem não, mas a gente tem bastante, tá bom? Então olha olha como que eu já enchi a caixa aqui. Então aqui já deu para ter uma noção mais ou menos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, doze, né? 24 carros, isso mesmo, eu sou ruim na escola, mas não é possível, né? Então tá aí. É, 24 carros que já coube aqui embaixo. Então eu vou pegar o EVA, né? Isso aqui é só um projeto. Eu vou pegar o EVA aqui, vou cortar ele certinho, mas para mim cortar o EVA para caber aqui certinho e eu não desperdiçar o meu EVA, por isso vem a folha. Beleza, galera? Vem a folha. O que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar a folha, medir aqui certinho, dobrar, fazer como se fosse um gabarito, né? Aqui, ó. Vou ter que cortar ela aqui sim, né? Mas, pra gente adiantar essa explicação, eu já tinha dobrado aqui a folha. Então, a gente tem aqui... A folha dobrada, ó. Olha aqui, eu dobrei aqui a ponta. Então, parece que essa aqui é a do fundo, olha. Tá vendo? Então, é claro que eu vou ter que medir aqui um pouquinho. Cortar o EVA um tiquinho. Um dedo mais de largura aqui. Tá bom? Pra gente proteger aqui é, essa parte dos carros. E aí, lembrando que cada andar aqui que você for fazer vai aumentar um pouco o EVA. Então, você tem que fazer essa medida antes. Aqui, ó. E depois que você começa a colocar... Tá bom, olha. Você vai começar a colocar em cima, vamos supor que a folha é seja ali a divisão de EVA, tá bom? Eu vou estar tá fazendo isso aqui, mas eu vou avançar o vídeo, tá OK? Então, galera, vou vou mostrar aqui para vocês como é que a gente vai fazer, mas eu vou avançar o vídeo. E, galera, talvez esse vídeo aí seja até dois vídeos, porque é, dicas e customizações, cara, a gente acaba, a gente tem que fazer aqui, então acaba demorando um pouco, mas a gente vai ver. Se qualquer coisa o vídeo ficar longo, a gente Divide aí em duas partes, beleza? Vamos lá, vou posicionar aqui a nossa câmera para que a gente consiga é, tá fazendo isso aqui. Tá ok?